Olá, meus amores! Eu quero um super abraço para que eu me sinta um super amado. E aí? Abraça já! Laia, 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 hey! Hey! Laia, laia. Laia, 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 hey! Hey! Ó! Amigo, como é bom estar ao seu lado, porque meu coração bate mais apressado. Meu mundo está repleto de amor, só porque eu senti o seu calor. E eu quero um super abraço para que eu me sinta um super amado. Abraça já! E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Todo mundo preparado para mais uma aula? Isso mesmo, uma aula incrível, maravilhosa, porque mesmo estando dentro de casa, a tia vem aqui ficar com vocês, né? Mas antes nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer o quê? Orar, isso mesmo, falar com o Papai do Céu, né? Para que Ele possa abençoar o nosso dia, abençoar o nosso estudo, fazer com que cada dia cresçamos com sabedoria, inteligência, força, coragem, determinação. Isso mesmo. Vamos orar? Vamos cantar a musiquinha pra gente fazer a nossa oração? Vamos orar, olhos fechar e as mãos juntar, é hora de orar. Querido Jesus, obrigada, Senhor, por mais um momento em Tua presença. Obrigada por ser esse Deus tão maravilhoso, por estar conosco, por nos abençoar e nos proteger. Te agradecemos por tudo, pelas bênçãos, por esse estudo e te pedimos que muito em breve tudo isso passe muito, muito rápido, para que possamos estar bem juntinhos de Ti, na Tua presença. Em nome de Jesus, amém! Isso mesmo, meus amores, para Deus nos proteger, né? E aí, vocês estão bem? Ai, que bom, espero que esteja todo mundo bem em casa, se protegendo, né? Isso mesmo. Agora, nós vamos para as nossas atividades, certo? Isso mesmo, nossa atividade. Mas antes da nossa atividade, vamos dar uma olhadinha, uma recapitulada no nosso alfabeto? Então, vamos lá. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o nosso alfabeto e nós vamos fazer a leitura, tá bom? Vamos lá. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Isso mesmo, esse é o nosso alfabeto. Muito bem, crianças. Depois de fazer a leitura do nosso alfabeto, nós vamos para a nossa atividade. Isso mesmo, pega lá o livro de linguagem de vocês. O meu já está aqui esperando vocês. O meu já está aqui, olha só, vocês vão abrir na página, presta atenção, lá na página 65, isso, do livro de vocês. Isso mesmo. Primeiro nós vamos para a explicação, certo? Na atividade de vocês tem alguns desenhos, certo? Tem desenhos e junto com esse desenho tem também as palavras corretas indicando qual é o desenho que está ali ao lado, certo? Vou mostrar para vocês o exemplo.
Olha aqui. Nós temos aqui, o que é isso? Um lixo, né? E aqui nós temos dois nomes, lixo e luxo. Vocês vão ler, vão descobrir qual é o nome verdadeiro e vão circular. A tia trouxe aqui algumas das palavras que estão escritas ali no livro de vocês, certo? Olha só, nós temos aqui, ó, vamos fazer a leitura com a tia, tá bom? Presta atenção, ó. Li, ó. Li, lembra? O sonzinho do L, ó. Li. E a vogal I, ó. Li. E o sonzinho do X, sh, é o sonzinho mais fácil que tem, né, ó. Li. Agora o sonzinho do X com a nossa vogal, ó. Xó. Li. Xó. Isso mesmo. E aqui embaixo nós temos a palavrinha, vamos ler, ó. Lu. Xó. Luxo. Então, lixo e luxo. Qual é o desenho que está indicando lá? O lixo. Então, vocês vão vir aqui, ó, e circular a palavra lixo da atividade de vocês, certo? Depois, vocês têm outra palavra. Vamos lá? Presta atenção. A outra palavra é o seguinte. Vamos lá, vamos ler com a tia. Lembra do sonzinho do B? B, B. E o sonzinho do T? T, T. Então, nós vamos juntar o sonzinho da consoante com a boquinha da vogal. Lembra, ó? Ba, tá. Ba, tá. Ba, tá. Certo? É a nossa primeira palavra. A segunda é, ó. Lembra o sonzinho do L? Lá. E junto com a vogal, ó. Lá, tá. Lá, tá. Então, a palavra é lata. Qual é o desenho que tem lá? Vamos ver? Olha só o desenho que nós temos aqui. Uma lata. Então, vocês vão circular a palavrinha lata. O som silábico do lá e o som silábico do tá. Lata. Certo? A próxima palavra que nós temos é, vamos ler com a tia, sempre usando os sonzinhos das nossas consoantes e a boca da nossa vogal, lembra? Ó, bo, ló, bo, ló, bo, ló, bolo, isso mesmo. E a próxima palavrinha, vamos lá? Ó, bo, lá, bo, lá, bola. Será que o desenho que nós temos lá, qual será o desenho? É bolo ou é bola? Vamos ver? É uma bola, isso mesmo. Muito bem. Agora nós vamos para a próxima palavra. Olha só, vamos ler com a tia, sempre usando os sonzinhos das nossas letrinhas, tá bom? Ó, bu, lê, bule, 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 isso mesmo. E a próxima palavra, tu, lê, tu, lê, tu, lê. Então, qual o desenho que nós temos lá? Bule ou tule? Vamos ver? Vamos dar uma olhada no livro de vocês? Nós temos um bule. Então, vocês vão aqui, vão circular a palavrinha bule. O B e o U, o L e o O, certo? Depois, nós vamos encontrar outra palavrinha. Presta atenção nessa palavra. A tia vai explicar uma questãozinha aqui para vocês dessa palavra, certo? Olha só. Essa letrinha S, qual é o sonzinho dela? Certo? Só que quando vocês observarem que o S tem uma perninha, um rabinho, uma cobrinha, do jeito que vocês quiserem chamar, vocês têm que observar que essa letrinha ela vai mudar o som, pegar emprestado o som do S, que é certo? Então, toda vez que o C tá com uma perninha, uma cobrinha
ou um rabinho, vocês vão identificar o sonzinho dela como o som do S. Combinado? Ó. Lá, Sol. Lá, Sol. Isso mesmo. E aqui embaixo? Lixa. Lixa. Qual é o desenho que nós temos aqui? É laço ou lixa? Observe. É um laço. Então, vocês vão procurar. Onde está a palavrinha laço? Ó, laço e vão circular, certo? A próxima palavra é a seguinte, olha só. Vamos ler com a tia? Lia, lia. E a outra é lua, lua. Lua, isso mesmo. Qual é o desenho que vocês têm no caderno de vocês? Vamos ver? É uma lua. Então, vocês vão procurar onde está a palavrinha lua e vão circular, certo? Depois de ter feito isso, vocês têm uma atividade para vocês escreverem um nome. Isso. Mas lá pede para vocês escreverem o nome com letra cursiva. Não precisa, tá bom? Vocês vão repetir o nome conforme está escrito acima, certo? Dessa forma aqui, ó, nós temos 3 nomes de criança, ó. Laura, nós temos o Luiz e o Lucas. Vocês vão reescrever o nome deles aqui embaixo, só que vocês vão escrever com essa letrinha aqui, tá bom? Certo? Certo, meus amores? Dessa forma. Depois de ter feito isso, nós vamos lá para nossa atividade de matemática. Pega lá o caderno de vocês que te espera. Vamos lá, pegar o livro de vocês, vocês vão abrir o livro de matemática, lá na página 62, isso mesmo, na página 62. E vocês vão completar a quantidade, isso mesmo, lembra da nossa atividade da pipa? Lembra? Nós tivemos que completar mais 4 pipas, desenhar mais 4 pipas. Então, a atividade de hoje também vocês precisam completar, certo? Então, mas antes disso, vamos fazer a leitura dos nossos números? Vou deixar o espaço aqui para vocês, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Isso mesmo, os nossos números até o 30, isso mesmo. Então, vamos lá. Para a gente completar, o que nós vamos fazer? Olha só, Betina está organizando seu material escolar, certo? Então, ela guardou 3 lápis no estojo, juntando com uma régua, certo? Quantos materiais ao todo a Betina tem dentro da sua bolsinha de lápis, certo? E desenhe os 3 lápis e responda. Na atividade desenhada só tem a régua, mas você precisa desenhar os 3 lápis que ela guardou dentro da bolsa. Depois que você desenhou os 3 lápis que ela guardou dentro da bolsa, você vai contar quantos objetos dentro da bolsa a Betina tem. Ela tem 5,
Ela tem 6, 2, 1 ou ela tem 4? Isso mesmo, 4 objetos e vocês vão responder aqui nesse espaço aqui, ó, o número 4. E não esqueça de desenhar os 3 lápis aqui, tá bom? Depois, olha só, Paulo está organizando sua caixa de brinquedo para doação. É isso mesmo, às vezes, quando tem um brinquedinho que fica lá o tempo todo sem nós usarmos, o importante de fazermos com esses brinquedos é doar para alguém que precisa. Porque vocês sabem que tem muita gente que precisa, né? Então, ele está fazendo essa organização e juntando tudo dentro de uma caixa, certo? Ele guardou 6 bolas em sua caixa, depois acrescentou mais 3 peões, certo? Mais 3 peões. Quantos brinquedos há na caixa que Paulo ele tem? Então, vocês vão desenhar, porque olha só tem desenhado as bolas, certo? Então, vocês vão ter que desenhar os 3 peões, isso mesmo do Paulo. E depois vocês vão contar quanto no total de brinquedos o Paulo juntou para doação. E aí, vocês vão responder, certo? 4 mais 3 mais 6, qual é a quantidade? 3 mais 6, qual é a quantidade? Então, vamos fazer? Vamos ver quanto que é? Nós temos 3 bolas, ou nós temos 3 peões, né? E temos 6 bolas. Olha só, vamos deixar guardadinho 6. 6 bolas com mais 3 peões, ó. 6, 7, 8, 9. Então, no total, ele tem 9, isso mesmo. Então, vocês vão lá e vão responder 9 aqui, tá bom? Feito isso, nós vamos pegar o nosso livro de Natureza e Sociedade. Isso mesmo, vamos lá? Pega lá pra tia, rapidinho. E nós vamos primeiro começar com uma musiquinha. Essa musiquinha é bem legal. A tia enviou lá, podem, vocês vão fazer em casa, tá bom? Ó. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Isso mesmo, agora vocês vão fazer. Depois da aula, vocês vão cantar essa música e fazer o gesto que a música pede, tá bom? Porque essa semana nós estamos trabalhando o conteúdo do nosso corpo, isso mesmo, corpo humano. E isso na atividade de hoje, olha só, o que a tia tá vestida aqui, ó? Uma blusa, isso mesmo. E a tia, não dá pra vocês verem, mas a tia tá de saia. E a tia também tá usando uma bota. Isso mesmo. E aí, vocês vão observar onde cada peça vai no nosso corpo. Quando nós vamos nos vestir, a tia também tem uma tiara na cabeça, olha só. Às vezes os homens, né? Alguns homens usam um boné também, e mulheres também, né? Então, vocês vão observar qual desses objetos são usados e onde são usados, certo? Por exemplo, nós temos aqui um boné. O boné é usado aonde? Na cabeça? Na mão? No ombro? Na cabeça, né? Então, vocês vão ligar aonde é usado cada objeto. A blusa. Onde que nós usamos a blusa? Olha, isso mesmo, no nosso tronco, isso mesmo. E o relógio? Onde que você coloca o relógio? No pé? No nariz? No olho? No ouvido? Não, ó, no pulso, isso mesmo. E o sapato? Onde tu coloca o sapato? Eu acho que é na barriga. Ai, será que é na barriga? Na mão. Calça assim a mão, sai. Não, né? É no pé, então vocês vão ligar até o pé. E a bermuda, gente? Ai, eu uso minha bermuda aqui na cabeça. E vocês? Isso mesmo, olha só, vocês vão levar a bermuda até a cintura dele, né? Isso mesmo. E vão vestir ele através de ligar os pontinhos, tá? Os objetos. Vocês vão ligar e aí vão observar onde nós usamos cada objeto em nosso corpo que está desenhado ali, combinado?
Isso mesmo, meus amores. E a nossa aula chegou ao fim, que pena. Mas vamos cantar. Cabeça, ombros, joelho, pé, cabeça, ombros, joelho, pé, joelho, pé, olhos, ouvidos, boca e nariz, cabeça, ombros, joelho, pé, joelho, pé. Tchau, meus amores, ó. Um beijo no coração e não esqueça de, ó, brincar com a musiquinha que a tia mandou não, hein? Olhos, ouvidos, boca e nariz, cabeça, ombros, joelho e pé. A tia errou. Vamos lá, todo mundo brincando. Eu quero ver vocês brincando para conhecer toda a parte